Ah, tá esbelto, hein? Muito obrigado. Tá bom. Fala, Sérgio. Tá meio escuro aqui. Hein? Você pegou alguma coisa? Filma você então, porque eu não vou filmar aqui não. Tá pegando nada? A mulher é boa de perna, olha, rapaz. Vai lá, alemão. Já devia ter uma viatura parando aqui, viu? Isso aí tá bom. Caralho, onde essa mulher vai, cara? Nossa. Olha o cara aqui do lado, já, Juninho. Eu sei, tô vendo. É tudo junto, ó, mulher. Isso, dona, assim tá bonito. Isso, manda ela aí nessa velocidade. Aí, Toninho, assim tá bom.
Ô, louco, naquelas ruas lá não conseguia nem pôr o zóio aqui. Muito perto, se tiver muito perto, você manda ela andar um pouco. Tá bom. Sim, tá bom. Quantos metros tá mais ou menos? 30 metros. Então tá bom. Olha o cara é daqui não, é de fora, viu? É de fora.